Bom dia, caros colegas vereadores. Bom dia, vereadora. Bom dia a todos presentes. Bom dia a todos que estão nos ouvindo através da Rádio São Bento FM, Espírito Santo FM e também os internautas. E um bom dia à dona Bia, que nos escuta toda quarta-feira, Maria Costureira, dona Edith Xavier, que sempre está ligadinha em nossas reuniões toda quarta-feira, e a todos que estão nos acompanhando. Quero iniciar as minhas palavras mais uma vez, agradecendo a Deus mais uma reunião nesta Casa Legislativa e falar dos votos de felicitações que coloquei hoje. Andréa Torre, que completou ano essa semana, o professor George, Solange do Sítio Baixa, Edilma Xavier, Marcos André, dona Nair, que irá completar ano semana que vem, Gabriel Ramos também, João, vereador aqui, o nosso colega, Carol. Que peço ao presidente que coloque aí que é a menina Carol, que faltou, e também o voto de pesar pelo falecimento de Marinês da Rua Nova, como ela sempre nos chamava, né, era vereadora Cissa, nossas amiguinhas, né? Que Deus conforte toda a família, e também a família do senhor que morreu ali da Una, que Deus conforte todos vocês. E quero também, hoje, né, a gente sabe que é a última reunião do primeiro semestre. E fazer os agradecimentos a todos que nos ajudam a trabalhar pela nossa população. Que o nosso prefeito Alexandre Batité, Paulo Renato, que nos ajuda para que possamos prestar um serviço melhor a quem nos procura. A Secretaria de Saúde, em no nome de Dalma, né? A todos os funcionários da saúde, que também a gente está ali praticamente todos os dias quando não está viajando, sempre procurando. Pedir ajuda a eles para poder a gente fazer um trabalho melhor pela população. Secretaria de Agricultura, né? A Carrinho, a Júnior, a todos os tratoristas, os caçambeiros, os operadores, que estão ali no serviço todos os dias, trabalhando em prol da nossa população. E muitas vezes a gente está ali junto deles pedindo para que façam seu serviço. E a aração de terra, esse ano a gente sabe que. Praticamente já faz mais de 2 meses que vem arando, inclusive ainda hoje tem trator da prefeitura arando terra. E a gente só agradece, né? Porque beneficia o pequeno agricultor, que muito já tem seu milho embonecado, quase maduro. Então, graças a Deus, né? E a todos que ajudou. A Secretaria de Ação Social, em nome de Martoni também, quero agradecer a todos os seus funcionários e equipe que nos ajuda para que possamos trabalhar melhor. A secretaria também de André, né, a infraestrutura, que quantas vezes a gente liga para você, André, pedindo que você faça socorro na rua, na zona rural. Inclusive, essa semana falei com você para que fosse tirar o lixo lá da Jurubeba, que a máquina foi tirar, só que estava muito molhado, começou, atolou, não pôde, mas você disse que já está providenciando para tirar o mais rápido que você puder ali, que realmente precisa. Assim como também irá fazer a limpeza da nossa cidade toda e nos bairros também. E graças a Deus, né, quando a gente escuta que a nossa saúde está fazendo um trabalho bom, principalmente na primária, né, a saúde primária, então a gente tem que agradecer a todos os agentes de saúde pelo empenho, dedicação, trabalho que vem ali fazendo todos os dias, que esteja no sol, que esteja na chuva, mas está levando a saúde para a casa do nosso povo e está aí o resultado. Aí a gente agradece a secretária de saúde também pelo seu trabalho, Michele, que é a coordenadora de todos os agentes de saúde, e em especial aos agentes de saúde. E quando a gente fala aqui do piso salarial dos enfermeiros, o excelentíssimo aqui, Sidney Clay, falou, realmente, muitos não acreditavam, mas isso já é uma luta antiga, vereador. E a gente sabe o quanto os técnicos de enfermagem são merecedores, assim como os auxiliares também de enfermagem, que está lutando-se para que possam receber o piso ao nível de técnico, porque todos trabalham como técnico de enfermagem. Trabalham além da conta. Mas, se Deus quiser, vamos vencer. Conversei com a secretária de saúde já, conversei com o prefeito. E o que tiver de ser feito, vai ter que ser feito, né? Porque a lei tem que ser cumprida. E também a gente temos que lutar para que isso venha a acontecer no nosso município, porque hoje a gente sabemos o quanto está em toda a cidade, estado e Brasil, a luta é grande para regularizar. Porque a maioria, eu acredito que mais de 90%,
não está em dia com as informações, mas temos que lutar para isso. E quando se fala de buraco na cidade, de a usina de asfalto que foi vendida, mas mesmo quando tinha a usina de asfalto, todo São Bentense sabe que quantos buracos tinha em nossa cidade. Era cobrado aqui, era toda semana praticamente, mas a gente sabe que era desse jeito. E hoje, graças a Deus, a gente está pedindo, está sendo refeito, tá, os buracos da cidade estão quase todos já concluídos e tem que ser feito. E estamos aqui para cobrar. Não estamos aqui para denigrar A nem B, nem falar de A e B. O vereador, quando ele está aqui nesta casa, que ele seja oposição, que ele seja situação, é um direito fiscalizar, cobrar, lutar, fazer o seu trabalho como pode ser feito. Porque a maioria dos vereadores, eu digo, inclusive eu, quantas vezes eu vou, faço meu trabalho e não vou estar atrás de A ou de B, porque realmente a gente temos que fazer com aquilo que Deus nos permite. Com o subsídio que vem até nós, a gente temos que se virar nos 30. Mas temos que fazer, porque as pessoas são mais do que merecedoras do nosso apoio, do nosso trabalho, da nossa dedicação, da nossa seriedade. E cada um, São Bentense, conhece o seu representante que aqui está. Às vezes a gente escuta pessoas criticar o vereador ou vereadora, mas Deus sabe de toda a verdade. E a gente não está aqui para brincar de estar vereador, não. A gente temos que trabalhar. Porque a população nos acompanha, minha gente. Eles estão vendo o que cada um está fazendo aqui e lá fora também. Então, a gente temos que fazer cada dia melhor o nosso trabalho. Porque foi para isso que as pessoas nos confiou e votou para que pudéssemos estar aqui. E cada um tem sua área, que trabalha mais, tem. As cobranças são grandes, são. Quantos requerimentos já coloquei, já pedi. Peço toda vez que encontro o prefeito, o secretário, as estradas que falta fazer, colocar material, como ali no sítio Catitu, Brauna Quebrada, Logrador, Coroco, que precisa ser visto o mais rápido possível, do Riachão para chegar no Catitu ali, que tem um pedaço de estrada ali que praticamente está intransitável. A gente pede, mas a gente sabemos que o município é enorme. Se você andar no município, você vê quantas estradas tem e se faz. E aí, graças a Deus que Deus está mandando chuva, a estrada se desmancha toda. A semana passada também foi feita a estrada. No dia, antes de amanhecer o dia, já choveu. E graças a Deus pela chuva, porque a chuva é a riqueza da terra que Deus dá. E temos que ter paciência que vai ser feita. Só vai parar mais as estradas quando começar o verão, que é feito e ali vai ficar. Mas enquanto isso, a gente sabe, as estradas hoje é feita colocando muito material, todo mundo vê isso. A do Tamanduá mesmo ali, aquela serra, quantas vezes já foi colocado material? Assim como também em outras, no serra ali do Alto Jurubeba, quantas vezes foram feitas? E está precisando fazer de novo. E é assim. É igual a nossa casa, a gente faz um serviço hoje, amanhã a gente temos que fazer novamente. Porque a gente é o do dia a dia, é o que acontece na nossa realidade. Na área da saúde, precisa melhorar? Precisa. A gente sabe, não é só aqui. Quem anda nos hospitais de Recife, Caruaru, nas UPA, vê as angústias de muitas pessoas que estão ali em um corredor. E que precisa de cirurgia, e que precisa de exame com alta complexidade. Vamos pedir a Deus que melhore. Que essa governadora faça o melhor, porque até agora, infelizmente, a gente fica se perguntando quando é que vai melhorar. Como estava querendo fechar até o hospital que passou na rede social, em vez de abrir mais, em vez de ampliar, porque a área da saúde, só Deus sabe a situação que cada dia fica pior. E quem sofre com isso é as pessoas que tanto precisam, que não têm um plano de saúde, que não têm condições financeiras de fazer uma cirurgia, de ter um acompanhamento médico. Então, essa é a realidade não só da nossa cidade, de Pernambuco, de Brasil. E quero também fazer um agradecimento especial, senhor presidente,
a todos que orou, que rezou, que intercedeu a Deus pela saúde da nossa amiga Zeneide do hospital, nossa colega de trabalho. Mas com a graça de Deus, ela está bem melhor. E Deus está fazendo milagre na vida dela, assim como fez e faz na vida de tantas pessoas que se encontram em uma UTI, que perante os olhos clínicos de médico, acham que não sai, mas Deus é quem resgata a vida de cada um que está ali e quem nos dá sabedoria, força e coragem para que caminhamos em direção e fazendo o melhor, falando a verdade e passando para as pessoas a sinceridade que acontece não só da nossa cidade, do nosso estado, do nosso Brasil, que aí está estampado. Então, vou finalizar, senhor presidente, as minhas palavras, agradecendo a Deus por estarmos concluindo hoje o primeiro semestre, que quem trabalha na área da saúde sabe que férias não temos durante o ano todo, porque só deixamos de vir na quarta-feira para aqui, mas todos os dias tem trabalho e graças a Deus por nos dar força e coragem, saúde e sabedoria para que possamos caminhar. Então, desejo um feliz São João a todos os sambentenses, que Deus abençoe grandemente e um abraço a todos.